Olá, eu me chamo Roberta Novaes de Santana e eu estou aqui para apresentar o resumo intitulado A Contribuição da Educação em Saúde na Prevenção e Controle de Agravos à Saúde no Sistema Prisional. Como orientadora deste trabalho, nós temos a professora doutora Neuranice Santana e como autoras para além de mim, nós temos Maria e Ana Guimarães Silva Freitas, Cristiane Freitas Lima, Laís Silva Ribeiro e Alexia Bruna Santos Gonçalves. A transmissão de agravos à saúde é facilitada em pessoas com sistema imune deficitário pela exposição a pessoas contaminadas por um período de tempo e por condições sanitárias precárias, realidade enfrentada por diversas pessoas privadas de liberdade no Brasil. O objetivo deste resumo é correlacionar a educação em saúde no sistema prisional com a prevenção e ou controle de agravos à saúde em pessoas privadas de liberdade. Este é um estudo de caso de natureza qualitativa, recorte do projeto intitulado A Tuberculose Atrás das Grades. O local do estudo foi uma unidade prisional masculina pública situada no município de Salvador, Bahia. O período da coleta de dados aconteceu entre julho a dezembro de 2019 e utilizou análise documental e entrevista semi-estruturada. A coleta foi realizada por discentes e docentes da Escola de Enfermagem da UFBA e contou com a participação de 104 pessoas privadas de liberdade. O projeto foi submetido e aprovado pelo Comitê de Ética da UFBA. A partir das características do sistema prisional, somadas às condições socioeconômicas das pessoas privadas de liberdade, foi possível identificar diversas condicionantes a doenças preveníveis. Dentre as pessoas privadas de liberdade entrevistadas, predominam infecções sexualmente transmissíveis e micoses, para além de agravos ao sistema respiratório, que podem ser prevenidas através da educação em saúde acerca de tais agravos e de outros comumente disseminados no sistema prisional. Neste caso, as estratégias devem estar pautadas nos princípios e diretrizes do SUS, que estabelecem a universalidade, a necessidade da atenção equitária a este grupo que possui um histórico de precariedade e tem essas reforçadas pela realidade do sistema prisional e a integralidade na sua atenção. Podendo ser utilizadas estratégias como a realização de oficinas de saberes a fim de construir conhecimentos com base nas informações pregressas das pessoas privadas de liberdade sobre o processo saúde e doença e então prevenção. A utilização de panfletos educativos e cartazes que disseminem informações acerca de prevenção de agravos comuns ao sistema prisional. Tais estratégias devem referenciar ao serviço de saúde prisional para tirada de dúvidas, ter acesso ao mecanismo de prevenção de doenças, dando uma atenção principal a preservativos e máscaras, e o acesso a consultas. Deste modo, a instituição de práticas de educação em saúde se faz importante para garantir o acesso à informação e, desta forma, a prevenção de tais agravos. Obrigada pela atenção.